Elimina o muco dos pulmões, elimina a tosse seca, a bronquite, a sinusite e as dores de garganta. Esta é a poderosa bebida que as farmácias não querem que você conheça. Para começar, vamos usar uma cebola roxa cortada em pedaços. Também usaremos um limão, cortado com casca e tudo, um pedaço de gengibre descascado e cortado em rodela, 3 dentes de alhos picados, descascados e tudo. Coloque tudo em uma panela com 2 paus de canela e 2 xícaras de água. Tampe e deixe ferver por 13 minutos. Enquanto isso, diga-nos abaixo se você tem baixa imunidade ou tosse frequente. Quando estiver pronto, despeje em uma xícara com uma colher de mel para adoçar. Avalie esta receita de 0 a 10.